today. You're so good to me, I know, but I can't change. Tried to tell you, but you look at me like maybe I'm an angel underneath, innocent and sweet. Sejam bem-vindos a mais um programa Tudo de Bom. E hoje um programa especial de beleza. Aí nada melhor do que eu passar o dia, pelo menos uma tarde, aqui no Centro de Depilação e Ateliê de Beleza, porque eles estão com novidades. Vocês já estão acostumados, quem viu o programa há 6 anos, quase 7, o Centro de Depilação e Ateliê de Beleza é meu parceiro há todo esse tempo. Então a gente mostra muitos procedimentos para os cabelos. Hoje a gente vai percorrer, assim, vai andar um pouquinho aqui, tem mais coisas, não vou conseguir mostrar tudo nesse programa, mas coisas que têm importância para a nossa beleza. E novidades, começando com uma novidade muito legal que eu estou precisando muito. Carol, que é esteticista, ela vai me ajudar a revitalizar a minha pele, porque minha pele foi judiada do sol, né? E é isso mesmo, os tratamentos que você vai fazer hoje é pra isso, pra dar um up, né, Sim, Carol? Pra dar uma revitalizada na pele. Após todo esse sol, calor, praia, piscina, a pele da gente pede, precisa dar uma revitalizada, uma nutrida. Então hoje eu montei um protocolo especial pra Renata. Nós vamos fazer uma esfoliação com um esfoliante maravilhoso à base de hortelã e menta. E depois nós vamos fazer uma massagem, que é um lifting com bambus, é um bambu tratado. Como eu posso mostrar, um bambu especialmente usado para a pele. Ele é todo lixado, polido, não machuca. E nós vamos fazer um lifting com o bambu. E após vamos aplicar a máscara de ouro, que vai deixar a pele super revitalizada. Uma pele maravilhosa, vocês vão adorar. A cara da riqueza. Como de Soraya, da Raquel Biju. Então vamos lá? Então vamos, a gente vai, começa pela esfoliação, não, né? Vamos começar pela higienização. Ah, tá. Sempre o procedimento é esse. Você começa pela higienização. Esfoliação, tonificação. Depois eu vou fazer a massagem com creme de massagem maravilhoso, que tem os princípios ativos de última geração. E após a massagem, nós vamos aplicar a máscara. E você vai ficar relaxando um pouco. Vamos finalizar com uma água termal maravilhosa, que vai dar um up. E aí o filtro solar. Então vamos por partes. Por exemplo, higienização vai fazer uma limpeza na pele. Isso, vamos remover primeiro a maquiagem, as sujosidades que está na pele. Para poder absorver tudo que você vai aplicar. A esfoliação, ela tira os resíduos, é isso? Isso, ela vai remover as células mortas, ela vai deixar a pele preparada para receber o tratamento. Vai remover a primeira camada córnea, vai fazer com que a pele fique preparada para receber os princípios ativos. Aí eu vou aplicar um tônico que vai equilibrar o pH da pele. Porque a esfoliação é uma agressão para a pele. Uhum. Então a gente vai aplicar o tônico suavizante que vai equilibrar o pH. Após isso, eu vou realizar a massagem. A massagem com bambus é maravilhosa. Ela tem o mesmo efeito de uma drenagem linfática. Ela promove oxigenação dos tecidos, nutrição, elimina as toxinas. E além do que, o bambu, ele é energizante, ele é considerado para os chineses uma planta sagrada. Então tem toda essa questão também de essa harmonia com a natureza. E após a massagem, a gente vai aplicar uma máscara maravilhosa de ouro quelado com cálcio, que, nossa, dá um up na pele. Essa coisa dos minerais, né, do ouro, diamante, isso, eles estão muito fortes agora, sim, né, no tratamento. Sim, porque nós, aqui no Brasil a gente tem, nossa, a natureza, tá, a gente tem uma gama de princípios ativos minerais à nossa disposição, a gente tem que utilizar o que tem de mais moderno na área da cosmetologia. Então, cada vez mais tem essa busca pelos produtos naturais, essa busca, esse resgate pela natureza, principalmente aqui do Brasil. E ele age de que maneira na nossa pele, essa máscara de ouro? Por que, então, que ela é boa? Ela é uma máscara revitalizante, ela é indicada para qualquer tipo de pele, ela nutre, ela tem um efeito de preenchimento. Então, na primeira sessão já dá para perceber a diferença. E fora que tem a questão da cromoterapia, o dourado, ele é relaxante, uhum, energizante. E eu vou ficar com a tua pele? Assim? Ah. Né? Não faz milagre, mas tudo bem. Não. Vamos começar? Vamos sim. Higienizar? Sim, então, sim. Vamos lá. Yesterday I cried. It must have been relieved to see the softer side. I can understand how you'd be so confused. I don't envy you. I'm a little bit of everything. I'll roll into one. Delícia, né? Eu sofro muito nesse programa, sabe, Carol? Que é um trabalho muito desgastante, né?
Agora, ainda hoje, vocês fiquem de olho, porque a gente vai fazer, vou mostrar pra vocês aqui, é uma novidade aqui no Sei Depilação também, a depilação de linha, né? Aquela depilação que tira até essas penuginhas. Tira, maravilhoso. A gente vou mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês tranças. Tranças que tá super na moda agora, super em alta. A gente vai mostrar tranças também. A Vivi vai ensinar a fazer uma... Vai ensinar? Não, ela vai mostrar um tipo de trança pra vocês. Maquiagem também, hidratação, tudo isso no programa. Não sai daí. Eu continuo aqui, relaxada, fazendo aqui meu tratamento de beleza. A gente continua hoje com um monte de coisas pra beleza. Tudo pra beleza. Ai, Carol, pro meu dia, eu ficava aqui, sabia? Tão bom, tô cheirosinha. Vamos ver. Ai, como ficou. Nossa, e dá uma levantada, né, no rosto, né? Agora, gente, eu vou fazer o seguinte. Tô descabelada, fico dormindo. Obrigada, viu, Carol? Obrigada a você, eu que agradeço, foi um prazer. A gente vai conversar com a Cláudia, né, que faz isso, a... Isso, depilação a linha. Depilação a linha. Aqui no Sei Depilação, Ateliê de Beleza.